E aí, bom? Gabriel Luquina, seja bem-vindo. Nesse vídeo, quero te mostrar como que você pode obter toda e qualquer versão do macOS, desde a Monterey, que é a versão beta, as versões mais antigas, como High Sierra, Mojave, Catalina, Big Sur, que é a versão atual, enfim, toda e qualquer versão do macOS, a partir diretamente dos servidores da Apple. O que eu quero dizer com isso? São imagens que não são modificadas, são imagens que você pode utilizar para instalar Mac genuínos e também o nosso queridinho Hackintosh. Então, a partir desse vídeo, eu quero te mostrar como que se obtém. Para cada versão, tem às vezes um método específico ali que a Apple acaba disponibilizando e tem algumas regras a serem seguidas. E para facilitar, tem um outro software que eu mostro no meio do caminho ali para a gente conectar nos servidores da Apple e conseguir obter essas imagens. E ao final de cada um desses downloads, eu vou mostrar para vocês como é que pode ser feito a preparação, seja de um pendrive ou de um HD externo, para que a gente consiga colocar esse instalador lá dentro, deixar ele bootável e a gente não precisa mais da internet para fazer a instalação do nosso Hackintosh ou até mesmo, enfim, do nosso Mac genuíno. Então, chega de papo e bora pro vídeo. Então, vamos lá. Vou mostrar para vocês algumas pequenas regrinhas que tem para fazer download diretamente dos servidores da Apple e depois eu vou exemplificando alguns downloads e algumas criações de instaladores offline. Eu vou abrir aqui o Google Chrome, vou entrar nesse link, que é o support.apple.com, e daí tem o restante do link aqui, que eu deixo ali na descrição do vídeo. Ele é um material em que a própria Apple disponibiliza, ensinando ali, dando a orientação de como que a gente obtém versões anteriores do macOS comparado à versão que a gente tem disponível no momento. Nesse momento é a Big Sur. Se eu vier aqui na maçã em About, ele mostra o Big Sur que eu estou utilizando. Se eu clicar aqui em cima, ele mostra também o Build, que é esse conteúdo entre os parênteses, e a versão que eu estou utilizando, que é 11.5.2, ou seja, a última versão do macOS Big Sur. Para a gente fazer download de versões anteriores, a gente pode vir aqui para baixo e aqui na segunda parte tem justamente os links e orientações para download. O Catalina, o Mojave e o High Sierra, quando a gente clica aqui, ele acaba abrindo para nós a própria App Store para a gente fazer o download. Essas versões aqui de baixo, que são ainda mais antigas, como Sierra, o El Capitan e Yosemite, ele, quando você clica aqui, notem que aparece ali embaixo na minha barra inferior, o arquivo direto para fazer o download. Ou seja, ele obtém um arquivo direto e não precisa entrar na loja. Agora, quais são as regras para a gente conseguir de fato baixar essas versões aqui? Eu vou colocar isso aqui do lado. Vou abrir a Apple Store. Imagine que eu queira pegar o Catalina, o Mojave ou o High Sierra. Eu vou colocar aqui macOS Mojave. Notem que ele não acha a versão do Mojave, ou seja, a própria Apple acaba ocultando aqui do material de pesquisa. Para a gente conseguir ele, a gente tem que vir aqui, clicar no link, ele vai dar essa mensagem, se a gente quer e deve abrir, né, a App Store, a gente clica e confirma, e aí sim ele localiza o Mojave. Só que para a gente conseguir fazer o download dessas versões, também tem uma outra regra. A gente só consegue fazer o download aqui na loja que seja funcional da versão que a gente está utilizando. Nesse meu caso aqui, se eu vier e fazer a pesquisa por Big Sur, ele encontra, porque o Big Sur é a última versão disponível, então isso aqui não está ocultado na loja, independente da versão que você esteja utilizando no teu macOS. Eu posso vir simplesmente aqui em View e fazer o Get. Ele vai fazer o download e depois vai disponibilizar para a gente o arquivo de instalação. As outras versões, a gente precisa estar ou dentro das versões que a gente quer. Então, imagine, eu quero fazer o download do Mojave, eu tenho que estar dentro do macOS Mojave para conseguir vir aqui, abrir a App Store e fazer o Get, porque senão ele dá um erro aqui na hora de fazer o de fato o download. Ele dá justamente essa informação aqui. É a versão que eu estou tentando fazer o download, né? Estou fazendo a requisição, não está disponível. Isso porque ele entende que eu estou na versão superior à que eu quero fazer o download e infelizmente eles acabam não deixando. Então, voltando aqui novamente, para fazer o download do Mojave, eu teria que estar dentro do Mojave ou eu teria que estar dentro do High Sierra ou até mesmo essas outras versões mais antigas. O mesmo vale para fazer o download do High Sierra e do Catalina. Ah, quero fazer o download do Catalina? Tenho que estar dentro do Catalina. Quero fazer o download do High Sierra? Eu tenho que estar dentro do High Sierra para conseguir fazer o download via o método oficial aqui na lojinha, né, na App Store, ou então a gente até consegue fazer o download de versões superiores. Então, se vocês estiverem no High Sierra, a gente pode fazer o download do Mojave, do Catalina e do próprio Big Sur, caso a gente queira. Vai estar disponível aqui na própria caixinha de pesquisa. Então, essa breve introdução para vocês, porque senão vocês acabam vindo aqui, vai pedir para fazer o download, vai vir aqui e vai acabar estourando o erro, vocês não vão conseguir fazer o download. Aqui o erro, então a gente acaba não conseguindo. Então, existem essas regrinhas aqui para a gente conseguir fazer o download. Eu vou mostrar para vocês como que a gente consegue fazer o download dessa
dessas versões anteriores, independente do macOS que a gente está utilizando, e depois também como que a gente prepara o pendrive para receber o instalador. Então, nesse primeiro exemplo, eu vou baixar a última versão disponível, que é o Big Sur. Eu venho aqui em View, venho em Get. Nesse caso, ele vai conseguir fazer o download, ele interpreta que eu estou dentro do sistema operacional do Big Sur, ele deixa, né, fazer o download. Se eu tivesse em versões anteriores, ok também, ele vai fazer o download normalmente. Assim que ele terminar aqui, eu já mostro para vocês como que é feito a criação do pendrive, e depois eu mostro como que a gente obtém as versões anteriores aqui do macOS. Assim que ele conclui o download, ele acaba abrindo o instalador em si, independente de eu estar nessa versão aqui. O que a gente tem que fazer é vir aqui em cima e dar kit nele. A gente precisa do arquivo e não precisa fazer a instalação em si. Isso vai acontecer se você estiver dentro do Mojave e baixar o Mojave, ele vai abrir também sempre o instalador e assim por diante, de acordo com as regrinhas que eu passei ali anteriormente. Agora, como é que eu faço a criação do pendrive pronto para poder fazer a utilização do instalador? Ele vai valer tanto para o nosso Hackintosh quanto até mesmo para equipamentos originais Apple. Eu vou fechar aqui o software update. Vou fechar aqui o software da loja em si e vou fechar também o navegador aqui, porque a gente não vai mais precisar daquele link ali. O próximo passo aqui é eu conectar um dispositivo externo, seja um pendrive USB aí com pelo menos 16 GB ou então até mesmo a utilização de um HD. Aqui eu vou abrir o Disk Utility após eu conectar um HD externo. Uma dica, sempre venham aqui nessa opção e verifiquem se está marcado o Show All Devices, porque se ele tiver marcado como padrão o Show Only Volumes, ele acaba aparecendo apenas os volumes ou as partições e não os discos físicos propriamente dito. E o que a gente precisa para formatar aqui tudo certinho são os discos físicos. A gente vem aqui em View, coloca Show All Devices e aí a gente consegue enxergar os devices físicos. Então, nesse caso aqui tem um NVMe lá que é XPG, outro com esse drive externo que é esse Samsung e assim por diante, caso você tenha mais discos, sejam plugados nas portas USB ou até mesmo discos internos. Eu vou selecionar aqui o Samsung, aí eu venho aqui em Erase, preciso fornecer essas três informações. O nome eu posso colocar qualquer um, eu vou colocar aqui Inst. O formato, ele precisa obrigatoriamente estar nesse macOS Extended, entre parênteses aqui, Journal. E no esquema, eu preciso obrigatoriamente também deixar como Guide Partition Map. Se ele tiver em qualquer um desses outros dois, vocês alteram para Guide Partition Map e o mesmo vale aqui para o formato. Aí preenchendo essas três informações, a gente clica em Erase e vai desmontar ali nosso HD e vai fazer toda a formatação que a gente indicou para ele fazer. Se tudo deu certo, ele aparece a bolinha verde, fala aqui, né, concluiu com sucesso. A gente clica em Done e pode fechar aqui o próprio Disk Utility. Depois disso, o próximo passo é a gente pegar o instalador e movimentar aqui para o HD, só que de uma maneira específica. Como que a gente faz isso? A gente vai abrir o terminal. Se vocês não tiverem o ícone do terminal aqui embaixo, provavelmente não é comum ter, podem vir aqui no próprio Launchpad, quando é aberto, digitar lá em cima terminal. Aí vocês abrem o terminal e vão digitar sudo espaço su espaço nada negativo, pressiona Enter. Ele vai pedir a senha do usuário de vocês. Assim que vocês preencherem ela, vocês pressionam Enter. Ele não vai aparecer nenhuma bolinha, nenhum asterisco, nem nada, mas é só digitar e apertar Enter. Vocês digitarem a senha tudo certinho, ele deve aparecer aqui o root e essa cerquilha. Para vocês entenderem, esse root é como se fosse o usuário administrador que a gente tem no Windows. Então ele é o super usuário ou usuário administrador que a gente tem no macOS e em outras famílias de sistemas operacionais baseadas em Unix. Então aqui com o usuário root, o que a gente pode fazer? A gente pode vir aqui no Finder, abre ele, depois a gente vem aqui em Go, coloca Applications. Aqui são todas as aplicações que a gente tem dentro do nosso macOS e aqui mais abaixo a gente vai ter justamente o instalador que a gente baixou ali na própria loja. Então tá aqui, ó, install macOS Big Sur, que é o mesmo arquivo que tá aqui. Aí com ele aqui, a gente pega ele simplesmente e arrasta aqui para dentro. Quando a gente faz isso, ele acaba preenchendo para nós todo o caminho até o arquivo. Como tem uns espaços no meio do nome, ele coloca essas contrabarras, são sintaxes específicas aqui do terminal para ele conseguir chegar até o arquivo. Depois que você fez aqui, dá um backspace para voltar um caractere, coloca essa barra aqui novamente, coloca o começo da palavra, que é contents, e aperta tab. Notem que ele acaba já auto-preenchendo. Depois Resources, depois Create Install Media. Vocês podem começar a digitar o começo das palavras e ir apertando o tab que ele vai completando caso ele esteja tudo correto. Aí depois do Create Install Media, coloca um espaço, coloca menos menos volume, espaço, barra, volumes, barra, o nome do device que a gente formatou. Nesse caso aqui é Inst. Vou colocar IN e apertar Tab. Esse volumes aqui, notem que o V está maiúsculo, ele precisa obrigatoriamente estar com esse nome, com esse V maiúsculo. Caso seja diferente da, aqui do caractere maiúsculo e minúsculo, ele não vai funcionar. O disco é a mesma coisa. Como a gente formatou ele e colocou o nome tudo em maiúsculo, aqui o nome também precisa respeitar essa regra para estar tudo em maiúsculo. E depois a gente coloca um espaço, menos menos e a palavra no interaction. Isso aqui é para ele não ter nenhuma interação com a
gente enquanto ele faz a preparação desse disco aqui. Caso contrário, ele vai falar tipo, ah, vou formatar, deseja confirmar, pressione yes e assim por diante. Então eu sempre coloco aqui espaço menos menos no interaction e assim que a gente pressiona enter, ele já começa a fazer a operação em si. Primeiro passo aqui, ele vai fazer a formatação do disco novamente de acordo com o que ele precisa. E se ele faz essa formatação, por que a gente não pode, né, deixar ele formatado em APFS? Porque ele dá erro. Ele fala que a APFS não é possível fazer a preparação e é por isso que a gente tem que abrir lá o Disk Utility e deixar ele formatado ali no, do tipo macOS Extended. É assim que ele terminar de fazer o erase, né, que é apagar o disco, ele vai começar a copiar o instalador aqui para dentro e depois que ele copiar, ele faz mais alguns passos aqui, que é justamente deixar esse instalador bootável, ou seja, deixar esse pendrive ou o HD externo, enfim, pronto para ser utilizado para a gente conseguir fazer uma instalação offline, seja no Hackintosh ou seja no equipamento, né, original. Eu vou acelerar o vídeo a partir de agora e já volto logo na sequência. Se tudo correr dentro do esperado, é justamente isso aqui que vai aparecer. Ele fez o erase, né? Ele apagou o disco, copiou os arquivos até 100%, tornou ele bootável, por isso que você não pode simplesmente vir aqui pegar o install macOS Mixer.app e arrastar para o HD, porque ele não vai funcionar. Ele faz a parte de tornar ele bootável e depois dá a informação que ele está disponível. Feito isso aqui, o HD está praticamente pronto para pegar o instalador e fazer, né, a instalação no Hackintosh, no Mac Genuino. Eu vou fechar aqui, é Ctrl D para deslogar do usuário root, Ctrl D para deslogar do meu próprio para o usuário, depois eu posso fechar o terminal, ou vocês podem fechar o terminal direto, não tem problema nenhum. Depois que vocês criaram a instalação ali para o HD, note inclusive que ele renomeou o que estava como apenas inst anteriormente e colocou aqui install macOS Big Sur. Uma coisa que eu sempre faço com os instaladores, como tem diversas versões dentro do Big Sur e dentro dos demais, né, macOS, eu venho aqui, pressiono enter para renomear e coloco a numeração exata dele. Ele é 11.5.2, que se refere ao Big Sur. Aí quando a gente faz o boot com ele aparece justamente esse nome aqui. Aí depois você pode remover esse cara aqui da parte de applications, ou até mesmo daqui, né? Remover, vem, deleta ele. Ele vai pedir a senha do nosso usuário aqui, é normal. Ele vem aqui para a lixeira, a gente pode esvaziar ela normalmente, tá excluído o instalador do nosso macOS, porém ele está dentro do HD. Aí aqui, para a gente tornar isso aqui utilizável para o Hackintosh, a gente pode vir aqui, montar, no caso a EFI, pede, né, a nossa senha, ele monta a partição EFI referente a esse HD aqui, e daí a gente copiaria a nossa EFI aqui para dentro e daria boot a partir desse dispositivo. Agora eu mostrei para vocês a questão do Big Sur, que é a última versão disponível, e acho que esse material vai valer sempre para a última versão disponível e para versões anteriores ou versões betas. Eu vou mostrar como que é feito utilizando um outro aplicativo, que é o Gibi macOS. Eu já até mostrei ele aqui no canal, basta pesquisar por Gibi macOS, pegar aqui o primeiro link. De qualquer forma, eu deixo ali na descrição do vídeo. Mas diferente do que eu mostrei no vídeo anterior, tem alguns pontos a mais que apareceram aqui e que a gente pode tirar proveito. Então a gente vem em code, download zip, ele vai baixar esse repositório, que é essa aplicação do Gibi macOS. Após baixar, a gente pode fechar o navegador aqui. Vem aqui no diretório downloads, descompacta ele, né, o arquivo que a gente baixou. Vem aqui dentro, a gente tem que executar esse gibimacOS.command. Se a gente tentar executar como é a primeira vez, quando a gente clica duas vezes, ele acaba dando esse erro aqui. Uma maneira de resolver é vir aqui no painel de preferências, depois no Security and Privacy, depois aqui na aba geral, aí ele vai aparecer aqui embaixo justamente o nome da aplicação que a gente tentou abrir. Ele não deixa abrir porque é um desenvolvedor não identificado. É por questões de segurança, a Apple acaba, entre aspas, aí bloqueando. Mas basta a gente vir aqui e colocar Open Anyway, e ele deixa fazer a abertura da aplicação sem problema algum. Quando a gente abre ela aqui, ele vai mostrar todos os arquivos que ele encontra para fazer download, então desde a versão até mesmo do Big Sur, que é 11.5.2, a gente baixou ali através da Apple Store, como algumas versões anteriores. Então tem aqui o Catalina, tem várias versões inclusive do Catalina, só da 10.15.7, ele tem três builds diferentes, que é essa numeração aqui que tem dentro do parênteses. Isso vale para qualquer sistema operacional que ele acabe encontrando aqui. A gente vai ter o Catalina 10.15.6, que é referente a essa build, a gente vai ter aqui, por exemplo, o Mojave, que é o 10.14.4, que é essa build aqui, mais para baixo, a gente tem o próprio Mojave também, um pouco mais novo do que esse aqui, nesse caso é o 10.14.6, e assim por diante. Não necessariamente eles vão estar na ordem correta, então sempre deem uma olhada aqui para saber qual que é o sistema que vocês vão baixar. Aí ele marca também a informação quando que o arquivo foi adicionado no repositório, marca aqui o ano, mês e dia, o horário e mostra o tamanho do arquivo. Agora uma pergunta, como que eu sei que isso aqui vem proveniente lá dos servidores da Apple e não são imagens de terceiros? Aqui embaixo a gente tem um menu de operação dessa
aplicação do Gibi macOS e tem justamente essa opção aqui, a letra I. Que é para printar, né, ou seja, apresentar somente os endereços dos arquivos e não fazer o download de fato. Então, vou colocar a letra I, pressiono Enter, ele marca como verdadeiro agora, foi habilitada essa opção. E imagine que eu quero baixar esse Mojave 10.14.6. Eu vou digitar o número 17, pressiono Enter, e ele vai mostrar somente os endereços dos arquivos. E aqui a gente consegue ver, são todos provenientes do Apple.com. Ou seja, são os servidores da Apple e não imagens de terceiros. Vamos mostrar isso aqui da questão das URLs. Vou voltar aqui para o menu anterior. Vou pressionar novamente a letra I para desabilitar a questão de printar as URLs e eu conseguir fazer o download, né? Letra I. Mudou para false. E agora eu vou pegar aqui como exemplo uma versão igual do Mojave. Caso essa opção 17 aqui também, que foi a 10.14.6. Preencho com 17 aqui embaixo. Pressiono Enter e ele começa a fazer o download dos arquivos. Vou fechar aqui o painel. E onde que ele faz, né, o download desses arquivos aqui? Justamente no diretório do próprio Gibi macOS. Ele cria esse diretório aqui, macOS Downloads. Ele vai colocar o nome do canal que eles chamam aqui para fazer o download da aplicação. Nesse caso aqui é um canal chamado Public Release, ou seja, são versões públicas disponíveis assim abertamente para o grande público. E aqui dentro vai ter o diretório referente à opção que a gente fazer o download aqui. Notem que não é apenas um arquivo. Inclusive aqui no cabeçalho ele mostra a quantidade de arquivos que ele vai fazer download. Aí vão ter sempre diversos arquivos e um arquivo que vai ser sempre o maior de todos, que é de fato o instalador em si. Mas após ele baixar aqui, a gente vai ver que não tem aquele ponto app que apareceu aqui anteriormente para a gente preparar o pendrive. Então assim que ele concluir, eu acelero aqui e eu mostro para vocês como que a gente faz para apresentar o ponto app e depois conseguir rodar o CreateStyle Media para poder preparar o pendrive em si. Tudo correr certinho, ele deve apresentar isso aqui. Ele mostra no primeiro bloco os arquivos que obteve sucesso, que devem estar todos aqui. No segundo bloco, os arquivos que falharam, que a gente espera que não tenha nada. E por último, aqui onde foram salvos de fato os arquivos, que são esse diretório aqui. Feito isso aqui, pressionar Enter para retornar, a gente pode apertar aqui para fazer o kit e sair da aplicação. Depois eu posso vir fechar o terminal. E agora, como que eu transformo essa quantia de arquivos aqui no instalador para dentro aí do caso do HD ou do pendrive? Eu vou primeiro formatar esse HD novamente aqui, eu vou abrir o disco. Vou confirmar que está em Show All Devices. Vou pegar o device físico e não a partição. Vou vir aqui em Erase. Vou colocar o nome teste. Vou marcar a opção macOS Extend. Lembrando que não funciona com a PFS. E no esquema Gigi Partition Map. Vou clicar em Erase. Ele vai desmontar ali o disco e vai fazer, enfim, a formatação que a gente precisa. Às vezes pode acontecer algum erro aqui. Aí caso aconteça, despluguem o device em si, seja ele um pendrive ou um HD externo. Reconectem e refaçam a formatação que geralmente funciona. Aí ele formatou com sucesso. Clique em Done. Posso fechar o disk utility e está aqui o disco formatado. Agora, o que eu vou fazer? Vou fechar essa janela. Vou voltar aqui no diretório do Gibi macOS. E aqui dentro, a gente tem essa aplicação aqui, ó, build macOS install app.command. Clica com o botão direito, como vai ser a primeira vez que a gente vai abrir. Segura a tecla option do teclado ou a tecla da bandeirinha do Windows. A tecla que, enfim, ele mudar aqui essas opções. Aí quando vocês descobrirem se é a tecla alt ou a tecla do control ou a bandeirinha do Windows, aí deixa ela pressionada, clica em open e aparece essa mensagem aqui, clique em Open novamente. E vocês não precisam vir aqui no painel de preferências para liberar o aplicativo. Aí, com ele aberto, o que ele vai pedir? Ele pede para a gente fazer o drag and drop, né? A copiar e arrastar aqui para dentro a pasta que tem o arquivo de instalação do macOS. Eu vou abrir novamente aqui o Gibi macOS, vou vir aqui no diretório downloads. Nesse caso é o public release e nesse caso é o Mojave. Mas isso vai valer para qualquer uma daquelas opções que a gente fizer o download lá, com exceção do Big Sur. Então, Catalina, Mojave, o High Sierra. A gente pega ele aqui, arrasta aqui para dentro. Aí ele preenche para nós automaticamente os endereços até chegar no arquivo que ele precisa, pressiona Enter e ele vai fazer aí o que tem que fazer. Ele acaba descompactando algumas coisas, montando outras e preparando o instalador. Ele é bem rápido geralmente para fazer, então aqui ele já fez a operação em si, demorou acho que 2, 3 segundinhos. Pressiona Enter para voltar e depois pode pressionar Q para poder sair. Aí vem aqui em cima, kit do terminal. Aí agora quando a gente vier aqui dentro do diretório, tem justamente o ponto app. E daqui para frente é igual eu mostrei ali do Big Sur, que a gente teria que fazer. Vai abrir o terminal, digitar sudo, espaço sul, espaço menos, a senha do nosso usuário. Aí quando aparecer o root e a cerquilha, a gente pega o install macOS Mojave.app, arrasta aqui para dentro, volta um caractere ali, né? Coloca barra, contents, resources, create install media, espaço, menos, menos, volume, espaço, o volume com letra, barra, volumes, com o V maiúsculo, barra, o nome do HD que a gente formatou. Nesse caso aqui é teste, V maiúsculo, teste, espaço, menos, menos, no interaction. Pressiona enter, ele vai apagar novamente o HD do jeito que ele precisa apagar lá internamente e vai começar a fazer a cópia e tornar ele bootável. É normal que nesses momentos, quando a
gente vai fazer esse Create Install Media, ele demora um pouco para aparecer aqui que ele está fazendo a formatação do disco, fazendo a cópia dos arquivos. Mas se acontecer isso, que é como está acontecendo nesse exemplo, aí é só aguardar, não tem problema nenhum, é perfeitamente normal. Daqui para frente eu vou acelerar o vídeo, assim que terminar eu volto e depois eu mostro para vocês como que a gente obtém versões betas do macOS. Nesse caso, o Monterey, que é o que talvez mais nos interesse, ou até mesmo outras versões betas que ainda estejam disponíveis no repositório da Apple. Se tudo correr certinho, deve aparecer essas mensagens, que fez o erase do disco, fez a cópia dos arquivos, tornou de fato o disco bootável, copiou os arquivos de boot e deixou a mídia disponível então nesse endereço aqui. Notem que ele renomeou o teste para o nome aqui do Install macOS Mojave, e aí como dica também, a gente pode vir aqui, pressiona Enter para renomear, a gente pode colocar o nome do, a gente pode colocar a versão exata que criou, né, que é 10.14.6, um hífen macOS Mojave, por exemplo. Ele vai aparecer assim lá quando a gente for dar boot nesse dispositivo aqui. Aí eu vou fechar aqui o terminal, pode vir aqui direto no Git. Aí, daqui para frente, é igual o restante dos outros exemplos. Aí você precisa só montar a EFI, ele pede a senha do nosso usuário, a gente copiaria, né, a EFI aqui para dentro, tornaria então um dispositivo aí pronto para ser utilizado, seja no teu Hackintosh ou até mesmo aí num Mac genuíno para fazer a instalação da versão que a gente baixou. Nesse exemplo aqui, foi a Mojave, mas caso vocês baixem a Catalina ou o Rai Serra, é exatamente o mesmo processo. Depois de terminar, né, o download, a gente tem que abrir esse aplicativo do Build aqui, informar o diretório na qual vocês fizeram o download, para então ele disponibilizar o .app, para então a gente conseguir rodar aí o Create Install Media para fazer, né, a criação do pendrive. Agora outro exemplo que eu vou mostrar para vocês aqui, também utilizando o GibMacOS, eu vou abrir ele novamente. Aí aqui embaixo a gente tem esse Change Catalog. Eu tinha falado, acho que anteriormente, é canal, mas é catálogo, tá? Pode pressionar C, aí ele pergunta em qual desses canais aqui, ou em qual desses catálogos você quer listar os arquivos. Quando eu colocar a opção 4, faz o download do catálogo, ele mostra novamente as versões que ele encontrou dentro daquele catálogo. Se a gente rolar aqui para cima, a gente vai encontrar justamente o macOS Monterey. Aqui a gente encontra a informação da data na qual ele foi disponibilizado e também o horário, também o tamanho. Aí o Monterey diferente aqui do Catalina ou versões anteriores, eu vou vir aqui, vou fazer o download, também exemplificar para vocês, mas aqui no diretório de downloads, a gente vem aqui dentro, notem que ele criou uma pasta justamente com o nome do catálogo, então aquele catálogo que a gente selecionou ali era o developer, e aqui dentro vão estar os arquivos que ele vai baixar. Nesse exemplo aqui, note que ele vai baixar 6 arquivos, em um total de quase 12 GB, e para a gente criar um instalador aqui, eu vou acelerar aqui, e assim que ele terminar, eu já mostro para vocês aí para finalizar o vídeo. Mas se tudo correr direitinho, ele mostra aqui os arquivos que ele baixou com sucesso, os arquivos que falharam, então não deve ter nenhum arquivo aqui, também o local onde ele salvou de fato os arquivos. Pode pressionar Enter, pode pressionar Quit para sair, a gente pode fechar o terminal, tá aqui o diretório. O que a gente faz para conseguir obter agora o .app? Vocês procuram por esse arquivo aqui, o installassistant.package. Note que ele é o maior arquivo que tem dentro do diretório. Clica duas vezes, vai pedir algumas permissões, dá OK. Ele, no caso, é o instalador do instalador. Aí, então, preenche nossa senha, dá o software, e daí ele vai fazer a criação do .app para lá dentro do diretório de applications do nosso próprio macOS. Então, ele finalizou, posso fechar aqui. Se eu vier aqui no Launchpad, tá aqui o Monterey, a gente quer criar, de fato, né, o instalador dele offline para um dispositivo para a gente utilizar para fazer a instalação. Eu vou abrir novamente aqui o Disk Utility, sempre confirmo se está em Show All Devices. Vou pegar aqui o device físico, vou fazer o erase dele, vou colocar aqui Mount de Monterey. Vou marcar a opção aqui do macOS Extended e o esquema Guide Partition Map. Clico em Erase, ele desmonta, né, o nosso HD, faz o que tem que fazer, mas tudo correu bem. Ele finaliza com essa mensagem aqui, né, operação com sucesso. Clico em Done, pode fechar o Disk Utility. Aí a gente pode abrir novamente aí o terminal, fazer aquela sequência do sudo espaço menos, informar a senha do nosso usuário, confirmar se ele incorporou como root. Depois a gente vem aqui no Finder, Go, Applications, tá aqui o instalador do Monterey, a gente arrasta ele aqui para dentro e depois completa aqui com o conteúdo barra, contents, resources, install media, espaço, menos, menos, volume, espaço, barra, volumes, sempre ali com o V maiúsculo, o nome do nosso HD, então a gente criou como monte, tudo maiúsculo, então a gente coloca monte, espaço, menos, menos, no interaction. Feito isso aqui, pressiona Enter, ele já até começou a apagar o disco ali, logo na sequência ele vai começar a copiar os arquivos e depois ele vai tornar o nosso disco bootável. Aí assim que ele terminar, você pode montar a EFI do disco, copiar a nossa EFI e deixar ele lá salvo como um instalador offline, a gente não vai mais precisar da internet para fazer a instalação. Note que inclusive aqui ele está fazendo um pouco diferente dos demais exemplos que eu mostrei, ele fez agora primeiro o erase que acontecia nos demais, vai tornar o disco bootável para só depois fazer a cópia dos arquivos para dentro dele. Nos exemplos anteriores, ele fazia o erase do disco, copiava os arquivos, depois que tornava ele bootável e o restante era a sequência. Então note que dependendo da versão que vocês utilizam aqui, ele pode ter uma sequência aqui diferente. Eu vou acelerar o vídeo e assim que finalizar, já retorno com o conteúdo para vocês.
Se tudo correr certinho, é isso aqui que deve aparecer então. Ele faz o erase, torna o disco bootável, faz a cópia dos arquivos e depois informa aonde que a mídia está disponível. Vou fechar aqui o terminal. Lembrando que ele sempre renomeia, né, o nosso disco que a gente formatou previamente no disco util. Aqui eu venho, renomeio ele de novo, coloco aqui 12.0 e coloco Multiway Beta 5. Só para me situar qual é o instalador de fato e tá aí finalizado. Aí lembrando que a gente tem sempre que montar a EFI aqui do disco. Ele pede a senha, né, do nosso usuário. A gente copiaria a nossa EFI para dentro, para tornar então esse instalador, além de instalável em um Mac genuíno, um instalador também para o seu próprio Hackintosh. E aí, chegamos ao fim. Agora quero saber, conseguiu compreender o processo em si? Basicamente, para toda e qualquer versão do macOS, a gente precisa resultar naquele arquivinho .app. E dentro do .app, a gente consegue obter aquele create install media e então apontar seja para um HD, seja para um pendrive, enfim, para um dispositivo externo, para que a gente consiga ali prepará-lo, né, para fazer a instalação do macOS e posteriormente utilizar ele sem precisar acesso à internet a cada vez que a gente formata ou, enfim, reinstala o nosso macOS. Então, a princípio, era isso que eu ia mostrar para vocês. Espero que tenha ficado claro. Se não ficou, fique à vontade em descascar os comentários que está tudo certo. Combinado? Valeu, falou e fui!